E tem outras habilidades além do surf? Tipo o quê? Cantar e dançar? É. Não, meu brother, eu só surfo. É, eu nasci e fui criado aqui no Rio de Janeiro. Passei minha vida inteira aqui. Já que o assunto é surf, diz pra gente o que você acha desse esporte. Assim que surgiu a primeira onda, tá? Apareceu o primeiro surfista. Mas eles só perceberam que era surfar de verdade quando o Big Z apareceu. Você tem um sonho? Me mandar, cara. Sair fora. Ah, tá. Sair fora. Isso é ótimo. É. Conta pra gente, quem foi o Big Z? Cara, o Z é tudo. O Z é o surf. O cara se arriscava porque ele não tinha medo de viver, bro. Não tinha medo de morrer. É, sempre assim. Tá sempre fugindo da responsabilidade. Ele veio pra Antártica quando eu ainda era moleque. Foi a coisa mais importante que já aconteceu por aqui. Aí ele me deu esse colar raro do Big Z. Aí falou assim pra mim. Aí, menor, não desiste nunca. Corre atrás, porque é isso que um vencedor faz. Eu não entendo porque todo mundo gosta de me criticar. Eu entendo porque minha mãe me critica. Acho que em parte é porque ela se preocupa. Também acho que em parte é porque todo mundo chega pra ela falando: aí, o Cadu não quer nada, é um folgado. Cadu é isso, Cadu é aquilo. Cadu sou eu, cara. Me deixa ser eu. Quando vou me deixar ser eu? Alguém nesse picolé de fim de mundo sabe surfar? Ah, o Cadu Maverick sabe surfar. Mãe, o cara tá aí, mãe. O Caça-Talentos veio. Ele veio. O Mike tá aí. Eu nunca venci nada na minha vida. Eu queria me sentir um vencedor uma única vez. Nunca, jamais faça algo assim num campeonato. Falou? Eu vou. É, você vai. Porque você deu um show. Deu um show do Pantanal Mato Grossense lá do Brasil. Eu era o único que surfava na região e as pessoas me achavam meio doido, mas eu me acostumei. Eu sei como é isso, cara. Olha, é o santuário do Big Z. Lembra? Hoje o mundo perdeu uma de suas lendas. Big Z pegou sua última onda esta manhã durante uma competição com o campeão de surf, Dunk Evans. E esses caras? Eu não quero ninguém aqui. Eu sei. Isso aqui é uma emergência. Ele caiu de uma onda gigante, não sei se ele... Ele bateu nos corais? Não sei. Quanto tempo eu vou ter que ficar com esse cara? Até ele melhorar. Ah, deixa pra lá. Pega outro na loja do Buxingangas do Regis. Não, esse não é um colar qualquer. Tá legal? Foi ele que me deu pessoalmente. Quem? Big Z, quando ele foi ao Rio de Janeiro. O cara acreditou em mim quando ninguém acreditava. Você acha que o Cadu e o Grilo também? É, acho. Odeio ver o Grilo morando sozinho lá. Vai ser bom pra ele se ocupar, né? Tá. Peraí, que é isso aqui? Que é isso? Grilo! Essa é a casa do Big Z, cara! É onde ele morava, onde ele fazia as pranchas dele! E aí ele foi até a velha cabana, sacou? E aí eu saquei, brother. Era o Z. E se o Cadu entrasse no campeonato e conseguisse vencer? Olha, tá rindo por quê? Não, porque o repórter aí falou em conseguir como se fosse possível. É um sonho se realizando, cara. É a realização de um sonho estar aqui com o Z fazendo isso. A prancha já tá aí dentro, em algum lugar, tá legal? E o que você vai fazer é tentar achar. Eu não consegui tirar o Z de lá nos últimos 10 anos. E aí você apareceu e... É, você deve ser especial pra ele. Aquele é o melhor lugar do mundo pra se estar no tubo. Sério? É sim, é melhor do que vencer. Ganhar o troféu, essas coisas. Olha, cara, eu sei que eu tô pedindo muito, mas ia ser super, super importante pra mim se você pudesse me assistir, cara, de verdade. Eu não vou, não. Por quê? Para de assistir. E aquele papo de não desistir? De correr atrás? Você tá desistindo, Zé. Você tá desistindo. Tô desistindo, eu sou assim mesmo. Rob, depois do caldão que ele tomou no início da semana, o que será que se passa na cabeça do Maverick? Lani, eu acho que eu posso vencer essa parada. É muito importante pra mim. É, você veio aqui pra isso, né? Hã? O que você quer dizer? Ele vai ter que se concentrar pra canalizar essa energia. É, você deixou bem claro ontem que vencer é mais importante pra você do que o Zé e eu. Não, mas aí, pode levar o seu troféu idiota pra casa. O que o Maverick tá fazendo? Vai, João, vai! Deixa comigo, vamos lá! Não acredito nisso! Maverick ia vencer o campeonato! E agora Evans tá tirando o Maverick da onda e jogando ele pras garras da morte! Eu não acredito, cara. Tu voltou. Salvou minha vida, cara. Onde é que você tá? O que aconteceu? Eu dei um tempo, eu tava me sentindo meio por baixo. É, mas esse garoto, cadê ele? Esse garoto aí, ó, Cadu, ele me trouxe de volta. Aí, cara, eu vou te falar, essa experiência foi sensacional. Cara, eu acho que eu nunca tive um amigo melhor na minha vida. E tipo, eu sinto que agora não me falta mais nada, sacou?